Tio, vem contigo então. Oi, gente, tudo bem? E amanhã tem mais vídeos. E me siga no Instagram, que tá muito legal lá os vídeos. E beijo, tchau, você queria falar isso. E não se esquece, se inscreve no canal. Deixa o sininho das notificações. Então, tchau. Até os próximos vídeos. Valeu!